perspectiva que nós entendemos que é mais abrangente e talvez por isso melhor. Então, o que nós temos agora é os mandatos dos membros de comissões ordinárias serão de 1 ano, sendo permitida a recondução enquanto estiverem na condição de conselheiros. Tem um outro item que aí fala em recondução, que no outro não tem. Então, os mandatos dos membros de comissões ordinárias serão duração de 1 ano, sendo permitida a recondução, tem que colocar ali, isso. Iniciando-se na primeira reunião plenária ordinária do ano e encerrando-se na primeira reunião plenária do ano seguinte, ressalvado o caso de conclusão de mandato de conselheiro nesse período. Ou seja, vai de uma plenária até a outra plenária, e não só por 1 ano. Foi exatamente o que nós fizemos para os outros, na plenária ampliada até a outra plenária ampliada. Aqui seria da plenária ordinária até a próxima plenária ordinária 1 ano depois. E aí não é 1 ano tempo, porque se o dia da plenária não coincidir, eventualmente pode acontecer de ficar 1, 2 dias aí sem ter a comissão, o coordenador, o que for. Então, nós acreditamos que essa segunda cobre melhor e tem uma coerência maior com a anterior. A mesma coisa que está aqui, porque ali, ó, membros das comissões ordinárias, vai a mesma coisa para as comissões especiais também. Se os colegas concordarem, a gente está entendendo que esse é mais completo. Os outros dois, Rodrigo, deixa o que a gente decidiu, por favor. Risco o trecho que foi abandonado, né? É só para riscar ali o que. Tá. E aí, pá. Aí já estava tudo feito. Uma mágica. E vamos passar lá para os especiais também, a mesma coisa, né? Os mandatos dos membros. Presidente, nós já arrumamos a resolução também, que entra aquela alteração, caso queira passar para isso. Todos estamos de acordo? Bom, então concluímos os destaques solicitados. Pergunto, tem alguma observação a mais de algum dos colegas? Se não, colega Wellington. Alô. Só para tirar a dúvida aqui, quando for eleito presidente, né, o critério de desempate ficou para esse candidato com O registro mais antigo. mais antigo. Isso vai ser rebatido também para os coordenadores, não é isso? Sim, Tá, então, mesma depois a gente coisa. vai Só o mexer mais lá idoso é aquele do período do de período. alteração de mandato. Perfeito. É isso. Colega Renato Nunes, depois eu vou devolver a palavra aqui para a relatora, para ver se tem alguma observação a mais e para a leitura da deliberação, né? Renato, por favor. Eu havia pedido um destaque, o primeiro destaque, eu acho, ontem, a questão dos registros, e não apareceu nem ontem nem hoje, eu não sei se ficou para trás. Hã? Não, aquele eu já lembrei. Eu acho Sobre o que que você era, sabia, eu Renato? tenho a impressão que foi no Lembra? capítulo 2, era sobre registro. O tema era registro. Não é das competências da SEP, O que onde fala em vários você registros? juntou, você juntou ali, você Ah, eliminou um e colocou o é outro. nas competências da SEP. Ah, Tá aí, aí, ó. registros de direitos autorais e acervos técnicos. Sim. Estavam separados, registro de direitos autorais e estava separado acervos técnicos. Eu acho que foi mais
cômodo deixar como estava antes. Registro de direitos autorais, registro de acervo técnico, sem riscar. Eu não sei por que, que mudou aí. Eu não lembro, desculpa, eu não lembro, tá? Qual é o artigo? Por que que em algum momento mudou? O que eu pedi é porque estava acervo técnico dos dois, Renato. Volta lá. Estava escrito ali, ó. Um registro de direitos autorais e acervos técnicos, e no outro tinha registro de acervos técnicos. Então, ou a gente deixa separado ou a gente bota junto. Então, e a ideia agora é deixar separado. É isso. Separado. Então, a gente deixa separado, porque eu acho que houve aí um equívoco no texto nosso. É. E então fica separado. Alguma... Godoy concorda? Concordo. Só um pouquinho. Um momentinho, por favor. Olha ali, ó, registro de direitos autorais, elaborar diretrizes para registro. Ok, até o meio ali está igual, tá? Do lado direito. Realizar e manter atualizados os registros de direitos autorais na forma dos atos normativos do CAU-BR. E o de baixo? Realizar e manter atualizados os registros de acervos técnicos, vírgula, na forma dos atos do CAU-BR. Está igual, tá certo. Obrigada. Por favor, procura aí onde é que está cadastro de cadastros. Aí eu tenho certeza que tem cadastros, mas eu acho que aí é das instituições de ensino. Dos arquitetos é na CEP. Ali, ó, Cadastro Nacional. Tá ali. Isso aí tá onde? Tá na... Tá, a que se refere esse plenário? Tá. Das competências do CAU. Agora vamos ler se é isso aí, presidente. Ali, do CAU, Cadastro Nacional dos Cursos de Arquitetura e Urbanismo existentes nas instituições de ensino superior, CAU-BR. Não, cadastro de arquitetos. De arquiteto. Então é esse aí. Manter no CAU, manter os... Veja no CAU é... Mantendo, eu queria sugerir, eu acho que é esse. É aí mesmo? Mantendo o cadastro atualizado, o cadastro central. O meu receio aí foi de que se comecem a formar cadastros paralelos em cada CAU estadual, como acontece no antigo conselho. Né? Cada... Mas, presidente, só pode ser feito através do CICAL. Cadastro é do CICAL. Não tem como fazer cadastro paralelo. Porque as inscrições e os registros são feitos no CICAL. Às vezes, na eleição passada, já houve um problema. Bom, não custa botar, né? Cadastro central atualizado. Tá, mas eu acho que a gente usar central é mais um, é o cadastro CICAL. Cadastro do CICAL atualizado, alguma coisa assim. Porque... o cadastro que vale para o CAU, inclusive para a eleição, é o cadastro que está no CICAL. É, mas na eleição passada.
não por causa, não por, não, usamos centralizado. É que na última eleição não foi usado centralizado, só que não tem a ver com isso que nós estamos falando aqui. O presidente está apenas pedindo para que a gente reforce que esse aí é o cadastro geral, que é o do SICAL. É tão geral, o cadastro geral do SICAL, ou central do SICAL, para que não, não aconteça começarem fraudes estaduais a fazer cadastro paralelo. Como que está dizendo lá no CAL, no primeiro, por favor? Ali. Inscrições de pessoas físicas e jurídicas habilitadas para exercerem. As inscrições são feitas via SICAL. Oi? Tá, isso aí é o termo da lei que se traduz em um cadastro. Qual é esse cadastro? É o cadastro do SICAL, certo? Bem. Mas eu acho que basta botar. Não, eu acho que mantendo o cadastro do SICAL. Então, cadastro único. Agora sim. Cadastro único. Do SICAL. Tá. O atualizado, eu acho que tem vírgula, não tem? Cadastro único e atualizado do SICAL, quem sabe? Cadastro único do SICAL e atualizado. Tá bom. Tá bom? O importante é ficar compreendido isso. Tá, não tá seja bem. Dado um outro. Só para tranquilizar, aquele problema que ocorreu na eleição passada não deverá não ocorrer, vai ocorrer mais dessa vez, porque a conta vai ser feita pela própria SEM. Deveria ter sido feita na semana passada. Bem, eu pergunto aqui à colega, Gislaine, né, se tem alguma. Não, na realidade, as contribuições todas que vieram hoje, a gente agora, claro que tem que ler para ver se não escapou nada, porque todo esse regulamento ele é feito em colunas, os termos de um passam para todos, né, e tem termos que se repetem, então agora a gente vai ter que avaliar certinho se não escapou nada. Então, com relação a isso e a leitura do documento, eu acho que é o que espelha aí o que nós debatemos, presidente. Poderíamos passar aí a leitura da resolução. Claro que tem que passar para uma revisão ortográfica, né? Sem de numeração, todas essas remissões, tudo, né? A revisão que se faz normalmente lá na assessoria jurídica, né? E se não aparecer nenhum problema, já vai para a publicação. Nós tivemos que anexar, então, na resolução, aquilo que alteramos no CG-CSC, na composição. Então, está ali, além daquilo que eu já tinha lido, fica, altera a resolução CAUBR número 60. Pode passar, por favor, ali. Considerando a resolução CAUBR número 60, que cria o Centro de Serviços Compartilhados dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo, eu acho que tem um traço ali, não tem, Rodrigo? CSC. Compreendendo o CAUBR e os CAUF, institui a comissão temporária gestora, denominada Colegiado de Governança do Centro de Serviços Compartilhados e da Outras Providências. Considerando a resolução 71, de 24 de janeiro de 2014, que regulamenta o compartilhamento entre os CAUBR e o CAUF, da gestão, manutenção, evolução e despesas. Essa não está sendo alterada, mas como a gente está tratando de CSC, botamos as duas. Pode passar agora, Rodrigo, para a alteração, por favor. Mesma coisa. Repete.
E aí a modificação. Então tá ali. Pode voltar um pouquinho para os colegas poderem entender? Então, essa resolução entra em vigor na data de sua publicação, as revogações que já tinham sido lidas, e aí entra um artigo 10 ali. Os incisos 2 e 3 do artigo 2º da resolução número 60, que é essa que a gente está se referindo, de 7 de novembro de 2013, passam a vigorar com as seguintes alterações. Item 2. Três representantes do CAU-BR, sendo um membro do plenário, um membro indicado pelo plenário, um membro indicado pela Comissão de Organização e Administração e um membro indicado pela Comissão de Planejamento e Finanças, todos homologados pelo plenário. E o 3, três presidentes de CAU-F, todos indicados pelo conjunto de presidentes de CAU-F. Essas são as alterações para dar a mesma leitura do que está complementado no regimento. Artigo 11. As disposições contidas no artigo 10 dessa resolução e no artigo 200 do Regimento Geral do CAU terão vigor a partir de 1º de janeiro de 2018, que é não precisar recompor o CSC agora, mas no início do ano. Essas eram as alterações que faltavam em relação à base legal. O artigo, aquele que fala essa resolução que vigorou nessa data, não deveria estar por último? Só um pouquinho, presidente. Pode subir um pouquinho aí. Mas esta resolução... É, tem que ser a última. Essa é a última, né? Uhum. Oitava e a última. Certo. Entendi. Não, presidente, nós definimos que não é mais um membro indicado, é o coordenador e o coordenador adjunto. É isso que está dizendo, não é? Nós definimos que o membro, ali, na resolução original, era um membro da CPFI e um membro da COA. No regimento, nós propusemos que preferencialmente fosse o coordenador e o adjunto. No debate, tiramos o preferencialmente e deixamos o coordenador e o adjunto. Não, aí mesmo, CGCST. Então, ali, ó, três representantes do CAU, sendo um membro indicado pelo plenário, o coordenador da comissão... E seus substitutos tem que botar, né? O coordenador da comissão de organização. O inciso segundo, Rodrigo. Três representantes do CAU-BR, sendo um membro indicado pelo plenário, vírgula, o coordenador da comissão de organização e administração. E o coordenador da comissão de planejamento financeiro. E seus substitutos, em algum lugar tem que escrever, tá? Nesse e no dos presidentes, a mesma coisa. E seus substitutos. E aí está no regimento geral quem são os substitutos. Lá embaixo, a mesma coisa, Rodrigo. E pode repetir também o todos homologados. Todos indicados e homologados pelo plenário do CAU-BR. Agora fica coerente com o que nós aprovamos no regimento. Da resolução, eu já tinha lido antes. Essas aí foram aquelas complementações em relação à mudança no CGCSC. Vamos só passar no geral.
acompanhamos como ficou, né? Desde o artigo 1º. Né? Ali, pode passar. Eu posso ler, presidente, não, não precisa, custa precisa, nada. Já foi lida. Tá. Quarto, prazo, quinto, prazo para devolução, né? Pode ser. Aí vem as que são revogadas, né? E depois vem as que são alteradas. São alteradas. E depois está vindo a revogação de novo. É isso que você está falando? Falou primeiro nas revogadas, depois nas alteradas é. E voltou em revogadas novamente. Porque aí já é deliberação, né? É por causa da ordem. Essa aí é deliberação, tá, não é resolução. Tá? Tá por isso que ela está por último. Tá certo. Todos estão de acordo, então? Colega Napoleão. Se há uma mudança, o coordenador da comissão da CPF1, né, ele vai ser membro da UFC, por que, que ele teria que ser homologado também? Porque todas as comissões e todas as participações do Conselho são homologadas. Todas são homologadas. Mesmo. É, mas os. É que, na verdade, a gente homologa tudo no plenário. Não é necessariamente o coordenador, mas é a composição da comissão por meio desses coordenadores. Eu acho que não tem problema, Napoleão. Pode deixar. Ronaldo. Dias, eu só me lembro. Só um instantinho, tá, Ronaldo? Um momentinho, colega, está vendo uma dúvida aqui, tá? Acabo de descobrir aqui. Na verdade, o que nós tiramos preferencialmente foi no CEAL. Foi no CEAL que nós modificamos a composição, tiramos aquele preferencialmente e colocamos os presidentes, os como é que chama? Os vice-presidentes, e colocamos não preferencialmente os coordenadores da Comissão de Ensino e Exercício Profissional, mas os coordenadores das comissões. Então, aquilo que nós mudamos estava lá no CEAL. No CGCSC, a composição está mantida. Então, aquilo que estava originalmente transcrito é o que vale. Olha ali a composição agora do CGCSC, para que não reste qualquer dúvida dos colegas. Ó,
3 membros do CalBR, 1 conselheiro titular do CalBR indicado pelo plenário, 1 conselheiro da Comissão de Organização e Administração, 1 conselheiro da Comissão de Planejamento e 1 conselheiro que nós cortamos ali, ó, 1 conselheiro indicado pelo presidente. Essa foi a comissão, essa foi a composição que nós aprovamos, vamos dizer assim, para o CG-CSC. Por isso que lá na alteração da resolução se mantém essa composição. Mas só tem que verificar ali. Eu pergunto uma coisa. A experiência desses primeiros períodos aí do CG-CSC, de fato, foram os coordenadores das comissões do comércio e da comissão de administração. Na verdade, funcionou assim e é bom que seja assim, porque o coordenador sempre está a par do geral da sua comissão. Será que não seria melhor manter o coordenador? Presidente, eu sou suspeita para falar, né? Eu sou da comissão, sou coordenadora. Mas só fica difícil. Agora é, eu vou tirar. Tá, não, eu vou tirar então a questão assim mais pessoal, mas me parece que há coerência nisso, porque realmente são tomadas decisões assim muito estratégicas e que depois passam para dentro do conselho muito por intermédio dos seus coordenadores. E, enfim, acho que tem algum sentido nisso que o presidente coloca. Nós realmente não pensamos em mudar nisso, mas mudar isso. É, já que estamos fazendo esses ajustes aí, considerando a experiência até aqui, e aí teremos que fazer a mesma coisa. Não vai mexer na atual composição, por acaso já era assim, né? Sim. Mas já fica indicado para a próxima, do ano que vem, né, que seja próprio coordenador. Se os colegas concordam, tem algum problema, pessoal da comissão? Celso, Wellington, tudo bem? Ao invés de termos um membro, teríamos os coordenadores, tanto da CPFI quanto da CSC, no, desculpa, da CPFI, da COA, no CSC. Na prática, é o que está acontecendo hoje. Pode tirar o indicado por essa também, Rodrigo. Certo? Então, tá bom. Então tem mais uma alteração lá na resolução. Fica como estava mesmo. Membro indicado pelo plenário, coordenador da comissão de administração, coordenador da comissão de finanças, seu substituto, todos homologados pelo plenário do CalBrasil. Não precisa alterar. Não precisa, é, eu acho que fica assim, né?
próprio regimento geral, os que aprovam o relato com as alterações. Ronaldo, só um instantinho, não entramos em regime de votação ainda. Ronaldo. Som. Levanta o braço aí. Ali, ó. Eu tinha pedido informação sobre o prazo de homologação dos estados. Sim, tem uma outra também, tem uma observação. Obrigado, Ronaldo. Sobre o prazo para ajuste, são 180 dias, né, Gislaine? A gente pode ler de novo. Os CAUs terão prazo de 180 dias a contar da publicação para adequarem e aprovarem os seus regimentos. Depois, mais 30 dias para encaminhar, porque tem os registros, cartórios, etc., né? E isso aí, mais ou menos, a gente já conversou com muitos. Em função de que existe um modelo, fica relativamente simples adaptar. Gislaine, foi bom lembrar aqui que já ia. A nossa assessoria jurídica estava lembrando aqui a entrada em vigor para nós mesmos do CAU Brasil. É necessário em um tempo, né, para nossa própria organização. Já tem ali, presidente. O CAU-BR terá um prazo de 45 dias para se adequar. Já tem, meu Deus. Tem para os CAUs e tem para o CAU-BR. É o quinto. 45 dias. Então, nós não podemos colocar logo lá no final, em vez de entre... Coloca lá no finalzinho, Rodrigo. Em vez de entrar em vigor na data de sua publicação, entrar em vigor... no dia 15? Não, presidente. Não. Meu Deus. Vigor é na publicação. Mas a gente está previsto 45 dias para se adaptar. O artigo 5º não resolve isso? Dá uma olhadinha ali, então, por favor. Volta no artigo 5º, por gentileza, Rodrigo. Veja se não contempla. Eu não estou entendendo, doutor Medeiros. Tá, mas ele não tem que entrar em vigor para aplicar os atos? Nós estávamos propondo 30 dias do prazo da publicação, da data da publicação. O que eu estou sugerindo é que entre em vigor num prazo maior, não na data da publicação, porque a própria lei de introdução ao Código Civil diz que a lei entra em vigor se ela não estipular a data de vigência, ela entra em vigor 45 dias depois da publicação. Normalmente, as nossas resoluções já tem essa disposição, entra em vigor na data da publicação. O que a gente poderia colocar, entra em vigor, sei lá, no prazo de 30 dias depois da publicação. Né? 45 dias após. Depois da publicação. Então, só tem que arrumar o último lá, entra em vigor. 45 dias. Da data. Isso. Entra em vigor 45 dias da data da sua publicação. Estão falando aí. Rodrigo, por favor. 45 dias. Em 45 dias após. Após a data. Okay. Não é? Após a data. Entra em vigor. Em 45 dias, não é isso? Uhum. Em 45 dias após a data de sua publicação. Ok. Mais alguma lembrança? Então vamos lá, vamos ao painel de votação. Então.
muitas e muitas mãos, de fôlego e sob sua coordenação. Parabéns. O colega Wellington Camacho pediu a palavra ali. Depois o colega Manuel. Oi, oi. Bom, o presidente já falou tudo o que eu ia falar, mas só quero reforçar de, em alguns momentos, ter feito parte desse trabalho por ser suplente de conselheiro desta comissão, mas eu não poderia deixar aqui de destacar o trabalho, a preocupação, o zelo e a forma como foi conduzido esse trabalho pela nossa coordenadora Gislaine. Um trabalho simplesmente fantástico, primoroso, uma dedicação que até a gente não consegue entender, mesmo doente, diversas vezes ela estava e fez a coisa andar da maneira como deveria. E eu não posso também esquecer o colaborador, o Rodrigo, um grande também articulador no sentido de nos ajudar, de trazer as informações no momento correto, de buscar as informações mais seguras para a gente. Então, essas, lógico, os outros também, o Wellington, todos nós participamos. Mas essas duas pessoas eu queria destacar pelo trabalho que foi feito, trabalho muito extenso, trabalho dessa magnitude que foi feito, e as discussões foram relativamente pequenas em cima de tudo que foi feito. Então, tira-se daqui um exemplo muito grande no trabalho da Gislaine e do Rodrigo. E os meus parabéns vão para eles. Né? Como membro da membro não, suplente de membro da comissão, mas também como conselheiro. Obrigado, Wellington. Colega Manuel? Eu estou junto com ele. Aliás, eu escrevi e ele leu. Alô? Bom, parece que o Hélio leu meus pensamentos, porque é justamente eu ia falar, em especial também para a Gislaine, que tem esse gogó de ouro, essa garganta fantástica, não falhou nenhuma vez. E também a equipe, né, que assessorou. Quero deixar aqui os parabéns a todos também, inclusive essa plenária dedicada que concentrou nesse regimento, que colaborou. Então, eu fico só preocupado em quem vai substituir esses monstros em conhecimento aqui, né, no futuro mandato. Quero deixar um abraço a todos. Hein? Obrigado. Outros monstros virão. Colega Ronaldo Lima. Presidente, só para registrar, não vou redundar os reconhecimentos e elogios que já aconteceram com muita propriedade, mas eu quero registrar aqui um agradecimento especial aos funcionários do CAU-BR, que provavelmente estão constrangidos, talvez, diante dos seus colegas que aderiram ao movimento e estão aqui nos dando apoio. Nossa gratidão a vocês. Com certeza, no final dessa reunião, inclusive, vamos tratar disso também, porque é natural, né, embora o respeito que tenhamos à greve, essa coisa, é fundamental também que se mantenha uma condição mínima de atendimento. Né, e isso é um exemplo para o serviço público em geral, o que aconteceu aqui hoje. Né. Colega Wellington. Alô? Não, reforçando a disponibilidade assim, da Gislaine e do Rodrigo, né, nesses dois anos aí à frente, e sempre pegando realmente os dados, as leis, onde a gente discutia muito sobre colocar realmente as informações certas no regimento. E também falar que também teve a Luciana, né, que teve no primeiro ano da comissão, ela também ajudou bastante, né, ajudando o Rodrigo. E agora, nesse momento, o André, né, Pedro, né, o Pedro também teve a sua, é, seu,
coordenadora na nossa comissão, mas a Luciana, ela teve à frente também bastante junto com o Rodrigo no primeiro ano e teve uma grande colaboração nesse sentido. Bom, agradeço também a todos os membros da comissão por participar e ajudar, né, nesse regimento, e a todos os conselheiros e coordenadores de comissões e os profissionais também e entidade. Muito obrigado. Perfeito. Colega Godoy. Presidente, eu particularmente, estava com muito receio da gente fechar isso. Estava com muito receio do fechamento. O ano passado, né, quando começou os debates aqui, eu quero agradecer a companheira Vera, lá em Minas, que incentivou muito o interior a contribuir. Lá o Sérgio Mício, o Rose, a Márcia, que nos assessora lá na Cal Minas, e vários presidentes que eu vi. O Beleza está aqui, quero dar os parabéns, porque São Paulo, proximidade conosco, São Paulo incentivou bastante a questão da participação no regimento. Então, assim, não só as entidades nacionais, mas o interior, que, para surpresa, né, a gente via as contribuições vindo bastante, né, que é mais difícil para o colega do interior. Então, como todo interior, sei que é mais difícil se reunirem, mandar contribuição, muitas dúvidas, né, que foram colocadas. E, realmente, hoje, agradeço mais uma vez de estar participando de um momento histórico, né, porque a gente, um conselho tão novo, e um regimento assim, tão democrático, viu, presidente? Parabéns. Que a gente sabe que crítica vem de todo lado. Mas, assim, eu sei o quanto que esse conselho, na pessoa do presidente, da diretoria, enfim, todos os conselheiros, abrir espaço e contribuir sem cercear ninguém. Um dia a gente estava na comissão de ensino e surgiu esse assunto, né, da questão da democratização, que a gente não vivia isso anteriormente, infelizmente, no Confeia. Eu até discuti com o Geraldinho, quem participou mais, né, que pouca gente, nem muita gente, o próprio sofreu muito, né, o Fernando no Confeia, falou, gente, graças a Deus que a gente tem a nossa casa. Graças a Deus. Porque a democratização é muito bonito falar, mas é difícil exercer. Então, parabéns, Gislaine, o pessoal da comissão, o servidor Rodrigo, né, apesar de engenheiro, né, o nosso, como diz a Dani, o nosso malvado favorito, é brincadeira, a gente sabe do empenho de todos os servidores. E parabéns pela atitude aqui ontem, parabéns pelos que estão aqui colaborando, e que o Brasil hoje, né, pense um pouco mais no que está acontecendo nesse movimento. E oxalá o nosso país hoje tome força para barrar, como diz a UNE aqui, né, que hoje nós estamos brigando, há 100 anos atrás, brigaram porque estão querendo nos tirar hoje. Parabéns à UNE por essa campanha, né? Obrigado, professor. Obrigado, Godoy. Colega Napoleão. Queria também colocar assim, um elogio, né, digamos, ao trabalho, à professora do Flávio, coordenando tudo isso, a comissão e os colaboradores, e colocar assim, a reflexão de que esse tipo de esforço dificilmente ele é compreendido e é reconhecido pela opinião geral das pessoas, né, porque as pessoas entendem que um regimento é apenas uma
Primeiramente, eu quero agradecer muito as palavras carinhosas e aí o reconhecimento do empenho, do trabalho da comissão, que eu tive a felicidade de coordenar e trabalhar junto. Esse momento, ele é histórico, eu acho que é mesmo, mas, para mim, ele tem um significado mais especial ainda, porque o primeiro regimento do CAU, quem tocou e quem fez, foi em 2011, coordenado por mim também, dentro do GT3, dos coordenadores das câmaras de arquitetura. O primeiro regimento do CAU fomos nós que fizemos, que depois foi aprovado e modificado, enfim, como deveria. E hoje eu estou aqui de novo, aprovando um outro regimento do CAU, fruto de um amadurecimento absurdo que nós tivemos pela prática, pela conduta, pela quantidade de trabalho, resoluções, etc., que nós viemos tendo e desenvolvendo durante todo esse período. Esse regimento jamais poderia ser esse documento que ele é se ele não tivesse sido baseado numa regularidade, numa seriedade e num investimento enorme que os colegas todos que já estiveram na outra gestão e agora tiveram com relação a esse conselho, e que agora a gente pôde pegar, aproveitar todo esse conteúdo e buscar consolidar num documento que a gente espera que seja o melhor possível e que reflita esse momento que nós estamos passando hoje dentro do conselho. Eu acho que esse amadurecimento do CAU e que se reflete nesse documento, falando um pouco do que disse o Napoleão, para a COA, uma das coisas mais importantes é que todos os conselhos entendam a importância do documento regimento. E a gente sabe que não tem essa compreensão, mas o fato agora da gente ter feito um documento que se chama Regimento Geral do CAU, eu tenho a impressão que vai alterar um pouco essa concepção de o que, que significa um regimento, porque nós, na verdade, estamos propondo e aprovamos agora um documento que é macro, maior ainda do que o Regimento Geral do CAU-BR, que era o que nós tínhamos antes. Eu espero que esse documento realmente sirva para valorizar os regimentos naquilo que eles precisam ser valorizados. O Júlio antes me perguntou no que um documento como esse refletiria para a sociedade, né? Porque a gente fica imaginando, a primeira coisa que eu pensei, nada. Não reflete em nada isso aqui, é só como é que vota na plenária, como é que monta a comissão, enfim. A gente, 5 dias, 3 dias, vai para cá, vai para lá, quem decide, quem compõe. E a gente tem uma sensação, às vezes, de estar fazendo uma coisa, um documento interno ao conselho. E ele é, eminentemente, um conselho, um documento interno. Mas depois estava refletindo, e a gente até estava comentando, é que o conselho só tem condição de funcionar bem e entregar aos profissionais aquilo que eles merecem pelo investimento que fazem no conselho, se tiver documentos bons, documentos claros, documentos honestos e que possam ser aplicados de forma correta, coerente. E aí, nessa hora, a gente entende que um regimento, ele sai para fora da fronteira do conselho, ainda que de forma indireta, mas que traz a gratificação que a gente precisa quando a gente passa o tempo inteiro tratando só de regimento, norma, vai para lá, vem para cá, falta vírgula, falta isso, falta aquilo, não tem título, é maiúsculo, é minúsculo. Parece que a nossa vida está reduzida a isso, né? Quando a gente consegue trabalhar com os colegas e fazer um trabalho que a gente entende que tem um fôlego, a gente enxerga isso como um documento que pode ter uma vida extra, extra fronteiras do CAU. Então, primeiro, eu agradeci ao carinho dos colegas, repito aqui, é muito gratificante verificar reconhecimento sempre. Eu divido com a nossa comissão todo o trabalho. Nós temos uma comissão interessante, porque nós temos 2 conselheiros suplentes que participam muito, não de forma rotineira, mas participam muito da nossa comissão. Então, a nossa comissão ela é efetivamente acrescida de 2 pessoas que também dão
a sua grande contribuição. E é grande porque são duas pessoas a mais pensando e colaborando com a gente. Eu tenho que agradecer muito ao CAU de Minas. O colega de Minas falou, ele não estava aqui quando eu falei antes, mas as contribuições de Minas foram muito importantes. Tenho que agradecer ao meu CAU lá do Rio Grande do Sul, que não tinha entendido a estrutura, nem como é que era o documento, mas que também nos fez avançar mais e estabelecer uma estrutura mais avançada daquela que nós tínhamos. Agradeço, na verdade, a todos aqui, mas eu vou registrar um agradecimento especial ao Rodrigo, que está aqui hoje, né, no meio de uma greve. Ele é um dos poucos que estão aqui e que são empregados públicos do CAU, e ontem ele disse que viria hoje, independente da greve, porque ele tinha que ajudar a COA. E eu acho que isso não tem preço. Além da dedicação, enfim, do trabalho e da coerência e do empenho todo, da Luciana, que trabalhou bastante com a gente, depois o Pedro nos ajudou, e todos os outros setores do CAU, porque nós, para poder fazer um documento como esse, nós tivemos que mergulhar em todos os setores do CAU e contar com a colaboração e a dedicação de todos. Então, mais uma vez, agradeço a todos os colegas a confiança e espero que esse documento tenha uma vida longa. E não posso deixar de registrar também a dedicação do nosso presidente com relação a isso. Não no sentido de se envolver no documento, nem nada. Pelo contrário, nós tivemos total liberdade para fazer o documento, com algumas sugestões, naturalmente, com alguns apontamentos, mas no sentido, a dedicação que eu digo é no sentido de ter nos dado esse desafio, de ter cobrado esse desafio e da gente poder estar aqui hoje entregando ao Conselho e à sociedade um documento possível diante do momento. Então, também agradeço ao presidente que nos desafiou. Obrigada. Parabéns. Nós que agradecemos, o grupo está bem firmado aqui, o reconhecimento, né, do trabalho realizado. Bom, podemos começar outro, então. Né? Eu já estou pensando, quando eu deixar a presidência do CAU Brasil, né, o CAU é criarmos um conselho só de arquitetos, né, não de arquitetos urbanistas, né, Dorinho? Começar a luta para a criação de um conselho.
comunicações, e depois temos a surpresinha, né? O Celso, ele vai dançar um padedê aqui junto com a Laís, aqui pra, são os dois aniversariantes do mês, eles vão dançar aqui para nós depois. Ah, é? Padre Fuá, Padre Cátia, Padre Santa. Então teremos um Padre Santa aqui e com alguns brindes. Vamos lá. Nós temos também, a Viviane está lembrando, eu ia deixar para o final aqui, mas se quiserem podemos vir. Tem um texto que foi preparado pela comissão aí do Fernando Costa, Geraldinho e Costa, né? E ajustado ali pelo Júlio Moreno. Se preferirem fazer logo antes dos relatos das comissões, podemos verificar esse texto também. Então vamos lá, o manifesto então, por favor, Rodrigo. Costa, por favor, quer fazer a leitura? Os fogos de artifício você pode deixar para depois. Né? Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, reunido em sua 65ª plenária ordinária, entre os dias 26 e 28 de abril de 2018, na cidade de Brasília, DF, deliberou manifestar apoio, essa palavra tinha sido pedida para retirar, o apoio a todos os trabalhadores brasileiros, em especial os arquitetos e urbanistas, que se vê ameaçados de forma progressiva e gradual pelas reformas trabalhistas e previdenciárias propostas pelo governo federal. O CAU congrega hoje mais de 146 mil arquitetos e urbanistas em todo o território nacional e, desde sua criação em dezembro de 2010, tem primado pela defesa dos interesses da sociedade e dos profissionais em estreita articulação com as demais entidades nacionais do setor. Garantir a defesa dos direitos básicos dos trabalhadores é cumprir o respeito pela democracia. Nesse 28 de abril, onde a maioria dos segmentos da sociedade se une contra as reformas trabalhistas e previdenciárias, o CAU-BR reconhece o movimento e apela para que as manifestações sejam realizadas de forma democrática e respeitosa da sua legitimidade em todo o território nacional. Só a livre expressão em defesa de um país com um futuro mais justo e coerente com a sua diversidade cultural e a inadiável implantação de uma agenda política inclusiva de todas as minorias desse país possibilitará a construção de um Estado brasileiro com maiores condições de desenvolvimento, com efetivo reflexo na qualidade de vida da população. É o compromisso e defesa do CAU-BR em favor da sociedade de todos os arquitetos e urbanistas. Brasília, 28 de abril de 2017. Muito obrigado, colega Tostes. Então, em discussão, se houver alguma sugestão, colega Cássia. Presidente, eu não concordo com esse manifesto, porque eu não discordo. Não discordo, colega, da minha posição. Eu não concordo com o manifesto feito pelo CAU em nome dos arquitetos brasileiros, até porque, no meu estado, muitos arquitetos concordam com a mudança trabalhista. E eu, particularmente, concordo também. Então, eu acredito que não é papel nosso aqui fazer um manifesto dessa natureza. Vocês me desculpem, mas eu acho que não cabe ao CAU falar em nome dos arquitetos brasileiros e ter a plena certeza de que todos discordam disso. Sinto muito, é o meu posicionamento. Vamos lá, Cássia, se tiver alguma proposta de ajuste, fique à vontade também, tá? De propor, né? Se tiver alguma proposta de ajuste de texto, né? Vamos lá, colega Manuel, depois o colega Wellington Camar, o colega Napoleão, o colega Renato Nunes. Tá, assim que terminar essa votação, vamos interromper um pouco o lance, tá?
eficácia e realmente, como ela diz, o conselho também não é, tem realmente profissionais que não concordam com essa visão. Então, eu sou contra essa manifestação. Só quero deixar registrado. Obrigado. Obrigado, colega Manuel. Sempre solicitando aos colegas, se tem algum aperfeiçoamento, por favor, apresente. Eu mesmo dei uma mínima contribuição ao colega Tosh, né, sobre uma determinada palavra. Mas se alguém tiver, por favor, Wellington Camargo. Garanto minha fala, por favor. Eu discordo do manifesto porque ali tem 2018, é 2017. No mais, absolutamente correto. No mais, trata-se de uma entidade de classe. Não está se falando da opinião pessoal minha ou de quem quer que seja. Está se representando uma classe. E toda classe tem aqueles que são a favor e são contrários. E é para isso que está aqui o conselho, para ser votado. Se a maioria decidir que se manifesta, se manifesta. Então, eu só discordo que ali é 2017. Pronto, agora então não discordo mais de nada. Obrigado, colega Wellington. Colega Napoleão, por favor. Eu acho, colega Tássio, que isso não é um absurdo. Isso é uma discussão política. Agora, se nós não tivermos a tolerância, não tivermos o bom senso, discutirmos as questões políticas no nível dos interesses, dos objetivos deste conselho, e não do ponto de vista partidário de quem apoia ou desapoia determinado governo, eu acho que nós vamos perder a serenidade e o sentido de responsabilidade. A nossa responsabilidade, colega Tássio, você está muito contrariado, muito indignada, mas não é justa a sua indignação. É uma indignação equivocada. A nossa responsabilidade é com o futuro da profissão e, logicamente, também com o futuro do país, e não de representarmos a opinião de uma maioria ou minoria de arquitetos, o que eles pensam deste pensar, porque nós pensamos por conta própria. Nós somos pessoas responsáveis, fomos eleitos com esses mandatos aqui, para tomarmos posição. Quer dizer, é evidente que o país passa por uma situação muito delicada. É evidente que essas reformas trabalhistas foram criticadas por vários e vários segmentos, inclusive praticamente toda a Justiça do Trabalho, por exemplo, os desembargadores já se posicionaram contra os riscos que a maneira como está sendo feita leva ao desenvolvimento nacional. E, logicamente, a arquitetura e o urbanismo está envolvido com isso, né? Reformas políticas se faz a partir de um amplo debate democrático. Elas têm que acontecer, logicamente, as reformas institucionais, as reformas trabalhistas, da Previdência, mas não se pode pensar, né, que um Congresso Nacional resolva desmontar todo um sistema de Seguridade Social, né, colocando pessoas para se aposentarem com 80 anos de idade, e isso não seja motivo de escândalo internacional. Né. Até lideranças religiosas internacionais se posicionaram contra estas medidas. Né. Os católicos aqui sabem que o Papa Francisco se posicionou contra isso aí. Então, é preocupante, o Conselho não pode ficar omisso. Agora, eu acho que o Conselho, como instituição autárquica, não pode dizer que apoia uma greve. Né? O Conselho pode dizer, claramente, que a greve é legítima, que a greve é pertinente à situação e à perplexidade que essa mudança feita desta maneira está se dando. Que este Congresso deveria levar realmente esse debate para ampla discussão da sociedade, e isso deveria ter um prazo muito maior de debate dessas reformas, para que realmente chegasse alguma coisa menos assodada. Então é só isso. Não é que se quer apoiar ou desapoiar o atual governo. Né? Então é evidente que isso é uma posição sensata do Conselho. Agora, eu proponho que se retire a palavra apoio, né, e que se coloque que o Conselho reconhece a legitimidade, né, dessa manifestação política nacional, dentro desse contexto, né, em que eu acho que é preocupante realmente, independentemente de avaliar o mérito da reforma, vou discutir aqui o mérito, mas que não se pode
gostaria, eu fui citada. Só um minutinho, deixa eu só pedir desculpas ao Renato aqui. Renato, entende. Por gentileza, você que é mais velho, mais ponderado. Boi velho, né? Não conhece a piada do boi velho. Né? É, colega Cássia, se sentiu. Eu me foi senti. Citada, né? Eu então, me senti, eu fui citada. E eu lá, quero Cássia. Dizer ao colega Napoleão que eu entendo até a sua posição, mas eu não concordo com você dizer que estou errada. Eu não estou, eu tenho pensamento próprio, e o meu pensamento, eu também não estou aqui defendendo o meu pensamento agora. Eu não posso dizer que os 146 mil arquitetos estão de acordo com isso. Então, eu já deixo registrado aqui, eu não estou aqui para fazer manifesto, eu estou aqui a trabalho do conselho e não concordo e vou votar contra, só isso. E democracia é isso, meu caro amigo. Há divergências de opinião, concorda? Você tem a sua, eu tenho a minha, então há respeito, entre, eu respeito a sua como você respeita a minha, é só isso. Perfeito, vamos lá, pela ordem, colega Renato Nunes, depois a colega Lana, depois o colega Ronaldo. Bom, eu queria dizer mais ou menos o que a Cássia falou agora, no sentido de que nós 27 representantes dos estados falamos por 140 mil arquitetos no Brasil inteiro. E, certamente, ao lerem um documento que sai do local, um documento político, no momento grave que o Brasil está passando, vão querer utilizar aquilo nos seus debates, que é o pronunciamento do seu órgão. Então, nós não estamos só emitindo um julgamento ao final de uma plenária que está do lado do forno onde se trabalha o próximo peru. Nós estamos diante de um quadro muito crítico e a nossa posição, que eu acho que seria muito oportuna, esse momento seria muito oportuno, esse documento, se nós enfatizássemos a importância da manifestação popular, seja com greve, seja na rua, seja da forma que for, para se anunciar ao Congresso e ao governo que estamos também querendo participar dessas mudanças. Esse é o grito que nós temos que dar. E eu, na hora que se partidariza ou se setoriza a questão, ou se é reforma trabalhista, se é previdenciária, é uma discussão muito ampla no Brasil, que não está clara para todo mundo. Não se definiu. Eu tenho ouvido e lido pronunciamentos das mais importantes cabeças que falam exatamente de forma contrária uns dos outros. Então, o que cabe à população é pressionar no sentido de não permitir que essas coisas corram de um dia para outro, na calada da noite, com um Congresso, não quero usar uma expressão mais do que repetida, que já perdeu a legitimidade para fazer uma fala pela nação. Então, eu acho que esse documento, nós temos uma responsabilidade de pronunciar uma posição do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil relativamente à importância da participação da sociedade através de todas as suas escalas, do popular, aos acadêmicos, à universidade, aos órgãos, o que seja, no sentido de que o Congresso não está sozinho para deliberar isso tudo. O governo federal não está sozinho para deliberar tudo isso. Seja lá o prazo que for, se 2018 está aí para chegar, se há pressa, nós não queremos saber, nós temos a vida pela frente. Eu acho que o surgimento da manifestação da população de forma não partidária, como, ou sectária, ou direcionada, como eu acho que deve ser o Conselho, mas enfatizar a importância de um pronunciamento para que o governo e a sociedade se espelhem nessas manifestações e, com isso, criem um ânimo.
é essa coesão. A população está muito levada a ficar vendo o noticiário e não toma posição. Eu acho que os órgãos como o nosso chamam a atenção sobre isso. Tem que tomar posição, refletir sobre os acontecimentos, mas de uma forma isenta em relação a tendências políticas, interesses locais, interesses que estão atrás disso tudo. Nós sabemos que, na nossa área de atuação, seja na cidade, seja aqui, há um jogo de interesses pesadíssimos em cada medida provisória que o governo prepara. Recentemente, nós batalhamos sobre isso. Então, nós precisamos criar uma energia, através de um anúncio, um posicionamento específico da nossa área, mas que mobilize uma ênfase e uma adesão da população. E não podemos perder oportunidade como essa para pôr um elemento crítico no ar, que possa dividir. Então, eu sou pela mudança, não do objetivo, mas a mudança dos temas e do direcionamento do texto. É isso. Bom, eu estou anotando aqui algumas sugestões colocadas aqui, mas se houver, depois no final vamos ver se votamos. Né? Temos inscrito ainda a colega Lana e o colega Ronaldo Lima. Lana, por favor. Primeiro, eu gostaria, Manuel Lima, né, por estar presente, de agradecer as pessoas que estiveram aqui para contribuir com o nosso trabalho, mesmo depois da votação, sabendo que são pessoas que respeitam seus colegas, mas que ficaram em virtude de garantir o trabalho das pessoas. Muito obrigada a todos que ficaram. Bom, eu concordo com o documento e gostaria de sugerir algumas questões. Primeiro, ali onde põe deliberou manifestar apoio a, colocaria considera legítimo o movimento dos trabalhadores brasileiros. Então, tira deliberou manifestar apoio a e põe deliberou considera legítimo o movimento dos. Segundo, nós não estamos, no segundo parágrafo, em momento nenhum no documento diz que o CAU está falando pelo 146 no STF. Diz que a leitura não estiver errada, o português estiver correto, só diz que nós congregamos 146 mil. Nós não estamos falando em nome dos 146, nós estamos dizendo que nós congregamos 146 mil. E no final do primeiro parágrafo, eu sugiro que se coloque uma frase: reformas constitucionais de qualquer natureza não podem ser decididas da forma assodada como vem sendo feito. E sim, do primeiro parágrafo. Reformas constitucionais de qualquer natureza não podem ser decididas de forma assodada como vem sendo feito. E sim, com a ampla participação dos movimentos sociais. Dos diversos segmentos da sociedade, como vem sendo feitas. Assodadas, de forma assodada, tira lá isso. Tira isso, de como vem sendo feitas. Acho que vai precisar depois fazer uma ajustezinha na redação. Mas, vírgula, né? Mas com a ampla participação da sociedade. O Roberto veio aqui, é bom que as pessoas ajudem, em vez de todos os trabalhadores, tiro todos.
tentar, de todas as maneiras, falar o que o Renato falou, eu não ia conseguir. Então, eu quero só apoiar a palavra dele e reforçar uma questão. Eu te falei de uma divergência que acompanhei no grupo do Conselho, lá em Santa Catarina, principalmente pela forma da manifestação. E quando a gente fala em legitimar o movimento que se apresenta de multiforme, não é linear o acontecimento em todo o Brasil, e a gente recebe o tempo todo imagens de todos os lugares, eu penso que a gente se compromete ainda mais no sentido que a Cássia falou. Então, a minha solicitação é no sentido de um texto que alcance o que nós realmente precisamos atingir, o processo, não necessariamente o que está sendo discutido aqui com relação a um conteúdo que eu vou lembrar no seminário legislativo. Nós, inclusive, apoiamos uma dessas questões que talvez nós estejamos aqui discordando dela. Então, a gente precisa também ter um pouco de coerência com aquilo que nós decidimos. Obrigado, Ronaldo. Se tiver algum ajuste a propor, viu, Ronaldo? Se tiver alguma lembrança, por favor, anota e nos manda aqui também. Colega Tostes. Alô. Bom, eu entendo a posição dos colegas e quando o presidente me convidou para compor essa comissão, eu tive o cuidado de recorrer a alguns conselhos federais que elaboraram documentos e manifestos. São documentos com muita contundência, a qual manifestam as suas posições de natureza. Vejam bem, posição política são todas aquelas das quais nós estamos inseridos. E nós não devemos ter alguns receios, pessoal. Ou, afinal de contas, os arquitetos brasileiros também não são atingidos por reformas previdenciárias, trabalhistas ou qualquer coisa parecida. Essa é uma circunstância pela qual nós devemos ter em mente. Cada um tem a sua posição, é verdade, em relação a essa matéria, mas nós não podemos ser alheios a essas circunstâncias. Porque toda e qualquer posição ela é política, ela é distinta de política partidária. Então, precisamos ter essa contundência e também não ter o receio de andar em sete dedos, de achar o Cal não pode fazer isso, o Cal não pode fazer aquilo. O que o Cal não pode fazer é ser omisso em relação a essas questões. O conselheiro Napoleão colocou aí com muita precisão essas questões. Ou, afinal de contas, as políticas que envolvem o território brasileiro não são decisões políticas, ou todo mundo acha que elas são técnicas, que elas são alheias. Nós estamos tendo aí agora um evento no estádio Mané Garrincha, envolvendo todos os municípios brasileiros, em quase todas as sessões são discussões de natureza política da questão do Estado brasileiro. Então, é preciso que fique claro isso. Em relação à perspectiva que envolve toda a categoria dos arquitetos brasileiros, o que é que representa o desmonte do Estado brasileiro. Isso não pode ser discurso, e aqui não é discurso de natureza partidária, mas é da responsabilidade que cabe a cada um de nós. Cada um dos conselheiros aqui tem uma vinculação no seu estado de origem, no seu ambiente de trabalho também. Então, isso é preciso que nós tenhamos ciência desse fator. Se vocês lessem as cartas, os manifestos dos outros conselhos, são com contundência, com veemência, o que é colocado em relação a esses pontos. Então, é isso. Cada um tem o direito de defender aquilo pela qual acredita. Mas o que não pode, e eu vou dizer uma coisa para vocês, existe uma frase de natureza que ela está contida, cada um de acordo com as suas crenças, que os maus prevalecem pela omissão dos bons. E isso é uma coisa que nós devemos ter em mente para o nosso desenvolvimento futuro. Colega Renato. Eu queria fazer uma sugestão, texto, baseado no seguinte: o que me incomodou particularmente foi fechar a crítica ao governo a duas movimentações.
que é a reforma trabalhista e previdenciária. Será que é só isso? O governo está fazendo uma pancada de absurdos em todos os setores, seja da habitação, seja da indústria, seja do comércio. Nós estamos vendo uma devastação geral e vamos ficar centralizando a nossa posição só por conta de reforma trabalhista e previdenciária. A minha sugestão é que ali seja o texto, seja da seguinte maneira, como está proposto pela Lana, só que se vem ameaçados pelas reformas propostas pelo governo federal. Tira trabalhistas e previdenciários. Tudo como está, arquitetos urbanistas que se veem ameaçados de forma progressiva e gradual pelas reformas propostas pelo governo federal. Reformas constitucionais de qualquer natureza não podem ser decididas de formas assodadas, como vem sendo feitas, mas com ampla participação da sociedade. Aí a gente abre o leque, porque as questões que estão sendo, na calada da noite, sorrateiramente manipuladas em termos da economia brasileira, são muito mais devastadoras do que o que está acontecendo aí, que também é devastador. Mas, então, eu ampliaria isso, tira o foco e dá uma posição política muito mais abrangente e clara. É isso. Obrigado, o Renato. Colega Wellington Camacho, por favor. Nessa linha de raciocínio do colega Renato, eu iria propor até ampliar ainda mais, não só para as reformas, mas, ao acrescentar também a questão da corrupção que está sendo posta, acaba, de certa forma, aliviando um pouco o que se pensa que possa se estar fazendo aqui, que é partidarizando a questão. Até que a gente está vendo que a corrupção está espalhada em todos os setores. Então, acredito que a gente pode também se manifestar quanto a isso, incluindo isso. Eu só, aí já é por questão mesmo legal, quando se trata de reformas constitucionais, mas o Renato já colocou uma redação um pouco diferente. Porque dessas reformas que estão aí, constitucional somente é a previdenciária. As outras não são constitucionais, não são emendas constitucionais, são só projetos de lei. Emenda constitucional é só... Mas emenda constitucional é somente, só quem precisa, a única que precisa da votação é a votação como emenda constitucional, é a da Previdência. Então, se a gente colocar dessa forma, a gente está, mais uma vez, reduzindo o universo para a questão previdenciária. E o Renato deu uma excelente ideia de ampliar para todos os outros atos. E vamos ampliar ainda mais, não só para o governo federal, mas para o legislativo, para o momento que estamos vivendo. De corrupção, quer dizer, da limpeza. Eu penso que o Brasil não está vivendo a pior fase de imundice. Na verdade, está iniciando a limpeza. A imundice já estava aí, a gente está revelando ela, e aí nós temos que também nos manifestar diante disso. Diferentemente do nosso companheiro, nosso conselho, companheiro, digamos assim, nosso antigo conselho, que até o momento nunca se manifestou diante de tantos engenheiros envolvidos em tantos escândalos, né? A gente precisa manter uma posição de que também o Conselho não vai ficar do lado de arquitetos que possam se meter em situações semelhantes. Então, dessa forma, eu incluiria também a questão da corrupção. Era só essa, já que você sugeriu ampliar ainda mais, não só para as ações do governo federal, mas pelos desmandos mesmo também do legislativo e de todas as áreas possíveis. Bom. De qualquer maneira, eu acho que para não ficar com, assim, confusa a leitura, né, o Júlio pode pegar isso e tentar refinar um pouco o texto. Eu queria só fazer uma pequena correção aqui. Quem é que está no computador? Sobre a sugestão do Napoleão, a Lana já fez um ajuste um pouco diferente do que eu ia propor, mas que resolve, né, a proposta do Napoleão, né, sobre legitimidade do movimento e não apoio. Né.
apoiar o movimento, considerar, né, deliberou considerar a legitimidade do movimento, talvez no título do documento pudesse ficar apenas manifestação do Conselho de Arquitetura e Urbanismo, e eliminar esse último trecho. Não sei, aí também fica a critério do Tostes e tal, da comissão, né? Eu também acho que sempre essa coisa dos trabalhadores também parece que nós não somos trabalhadores, né? Não é? Em apoio à sociedade, qualquer coisa assim, como disse o Wellington, né? Bom, então no, em vez da gente aprovar agora, eu vou pedir para o Júlio pegar esse arquivo, fazer um, por favor, tentar dar uma unidade ao texto. Napoleão. O intuito de convergir, eu acho que quem se comunicou melhor, até que eu queria passar de ideia e não consegui, acho que foi o próprio Renato, com a sua experiência, é que, de certa maneira, quando o Conselho diz que essas reformas ameaçam os arquitetos, o Conselho está tomando um ponto de vista em relação às tais reformas. Mas, na verdade, eu acho que isso que é mais, digamos assim, mais questionador, é mais dentro da posição que o Conselho deve assumir, colocar que, se essas reformas, sem fazer juízo de valor sobre essas reformas, que eu tenho meu ponto de vista, mas, enfim, né, seria interessante colocar que essas reformas, né, têm que ser discutidas mais amplamente, elas não podem ser tomadas da maneira como o Congresso quer levar a coisa e o governo tem que colocar. É preciso, isso, independentemente de juízo de valor sobre essas propostas, elas precisam ser discutidas amplamente com a sociedade. Talvez possa encolher um pouco o primeiro parágrafo. Tostes, talvez para contemplar um pouco do que a Cássia falou e o Manuel, ali, em especial, em vez de em especial, né, em particular, aos arquitetos e urbanistas que se sintam, que não são todos que se sentem, né, em particular, aqueles, em particular, os arquitetos e urbanistas, que se sintam, em particular, aos arquitetos e urbanistas que se sintam, aqueles que se sintam, né, ameaçados. Naturalmente, o Júlio, pegando esse texto, ele tenta costurar um pouquinho melhor para dar mais unidade, não ficar um camelo, né? Tá. Então, vamos fazer o seguinte, vamos suspender um pouco, tem um lanche servido aqui, e depois nós voltamos para as comunicações.